Ter um cão em casa é uma experiência transformadora. Eles são verdadeiros companheiros, sempre prontos para oferecer amor e apoio, o que ajuda a combater a solidão. Além disso, cuidar de um cão me faz ser mais ativo. Os passeios diários não só melhoram minha saúde física, mas também me conectam com a natureza. A interação com eles é incrível, reduzindo o estresse e a ansiedade. Cada carinho que dou aumenta os níveis de oxitocina, o hormônio do amor, e isso me faz sentir bem. Ter um cão também traz responsabilidade e estrutura à minha rotina. E não posso esquecer da segurança que eles proporcionam, sempre alertas a qualquer movimento suspeito. Sem dúvida, a presença de um cão enriquece minha vida de maneiras que eu nunca imaginei.